Nos meses de março e abril, tomamos a dosagem reforçada. Nos meses de maio e junho, estamos tomando a dosagem recomendada. Tem hora que bate uma fome, então fui preparar uma tapioca com recheio de requeijão. Não tive dificuldades em nenhuma etapa da preparação. Tapioca chama café. Uma coisa dá para notar, que eu estava com fome. Invente você mesmo e faça. Valeu!